was asleep in the valley of the dolls. I fought for peace but walked into war. What a place that I have to call home. Now I burned every bridge I ever crossed. Faced it all and lost against the odds. How much life do I even have left? Oh, I've been so patient. Oh, the suffocation. Oi, gente! Oi, família! Tudo bem com vocês? Espero que sim, estou iniciando mais um vídeo aqui no canal. O vídeo de hoje é um vlog, tá? Vou levar vocês junto com a gente para um passeio que a gente vai fazer hoje. É um banho, né? É tipo um monte de piscina, tá? Essas coisas assim. Então eu mostro para vocês lá um pouquinho, tá bom? Então eu te convido a se inscrever aqui no canal, a deixar o teu like, ativar o sininho e simbora com a gente nesse passeio. Já estamos indo! Aquela aqui, ó. E a noite, olha? E a tarde tem meu aniversário, né, Kelly? A gente vai com o cabelo tudo assim, ó. Tô de choque da água. Bora, a gente já vai, bora. Bora! Não vou andando, não. Vou demorar muito contando. Bora ali, papai, bota ali, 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 ali. Quem? Oi, mas a gente já foi. Boa química. Amém. Passa pra tu pagar, eu vou falar com ele. Já entrou, já é, amor. Ele tinha que pagar. Já entrou ali, ó. Oi, gente. Vem, meu amor, devagarzinho. Chegamos aqui, ó. Cuidado. Eita, eita. Bora. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a entrada, ó, assim, ó. A gente agora vai entrar aqui. Daqui pra baixo, nada. Julia, não paga, não. Não paga. É mais aqui, é assim. E Mica? Não paga, não. Mica, Mica. Até um metro não paga, não, né? Tem não, tem 90. Puxa, não. Vai, vai. Tá quanto mesmo? 25. 10, 20. Pega aqui, doida. Acho que só não vou ter um real. Depois que dou. Beleza. Bora, amiga, anda. Você não tá com aquela coisinha mais não, né? Não tá com aquela pulseirinha mais não, né? Tá bom, toma, pô. Deixa eu tomar chuva aqui. Cadê? Cadê a Jéssica? Como é que vai cair, né? 35, senhor. Pegar um lugarzinho bom, né, amor? Com sombra. Agora só sombra e água fresca. Eu vou virar o meu chão. Né, amor? Sim. Só sombra e água fresca? Positivo. Tá no sol não, rapaz. Tá meio complicado. Mas tá não. É assim, é ficar os buraquinhos, né, Kelly? Com sol. Qual é o banheiro, pai? Ô, mulher, ali já te disse. Não, ali só é de mulher, do homem do outro lado. Do homem é o branco. De mulher é o amarelo. Vamos falar. Eita, vou começar. Eita, vou começar. Me dá a bolsa aí pra trocar aqui, ó. Me dá essa bacia aí, vai. Me dá que eu tô com fome. Seu prato sempre no chão. Vamos assistir tudo agora e vai provar. Puxa a campanha, a campanha é magra. Dá isso lá, mano. Cadê? Quero. Vai. A boa vai colocar onde? Vai, Paulo. O que? Tá? Você tá só uma vidinha, vou perceber. Ai, comigo não pegou aqui, ó. Porque tá frio, né, também, né?
Que é o minho. Pera aí um pouquinho, rapaz, deixa eu discussão. Hoje eu falo, tá? Claro. Tá? Tem que pedir, tá? Amiga, tá com frio. Amiga, vai. Tá com frio? Tremendo de frio. Vou também pro sol, né? Que se esquentar. Comendo um biscoitinho por aqui. O povo ali conversando. Você quer? É quanto água? Pedi R$50. Tem gente se balançando. Horinha do almoço, todo mundo comendo, enchendo a barriga, pra depois andar mais um pouquinho por ali por cima e tomar mais banho. That we good for each other, but I can't hold off for much longer. Time difference so crazy, don't even get the chance to call ya. Thoughts of you distract me, I've been broken down for too long. I need all or nothing, girl, let's work this out or move on. I'm crazy, baby. Não aguentei mais não. Vou lá vocês. Tá filmando, tá saindo na Rede Globo. Meu Senhor. Por tudo o que
Chegamos em casa já, graças a Deus. Olha como eu tô vermelha. Eu nem fiquei muito tempo no sol. Minha cara chega a tá vermelhinha, as bochechas. Agora a gente vai tomar banho, trocar de roupa pra ir pro aniversário. Vixe, a velha aqui tá mesmo. Misericórdia. É, pra ir pro aniversário. Depois eu volto, falo com vocês e mostro um pouquinho lá também, se der, tá bom? Gente, estamos prontos. Peguei lá. Bora pra festa. Prontos e indo pra festa. Atrasados, mas estamos indo. Se me deu pra amor. Não dá camarão. Não é tu, amor? Ai, que fofura. Parece que tá em carne viva. Já, bora. Tá ardendo quando passou aqui. Ah, tá também. E me calei. O que? O quê? Vamos ver. Vai estar cansado. Radaça, né? Radaça. Olha a entrada, gente. Que bonitinho. Vai entregar o presente a ele? Isso aqui é dele. Bora, é dele. É dele. Rafael, bora. Bora entregar o presente do nenê. Poxa, que é pra tu. Vem com mamãe, vem entregar o presente dele. Cadê, amiga? A de... Não sei o nome dele. Cadê ele? Rafael. Ficou tu, olha, mulher. Um abraço, isso, né? Ficou linda. Cadê ele? Cadê ele? Tá no pulo a pulo. É, amiga, não quer entregar o dele, não. Essa aqui lá, não. É Rafael, nada. Amiga, quer tirar foto aqui logo? Oi, gente, já chegamos em casa. Como aqui tá calor, como aqui tá quente. Nossa. A gente chegou do banho, né? Tomou o banho e foi pra festa. Quando a gente chegou na festa, não aguentava de calor. Super quente, super abafado, suando, transpirando direto. Estamos em casa, já chegamos e
todos cansados e com sono. Agora vou trocar essa roupa, tomar um banho. E é isso, gente. Vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Não tenho mais nada que mostrar pra vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Ignora a zoadinha aí de fundo. É a pra uma televisão. Tenham todos aí um ótimo dia. Deus abençoe. Se inscreva aqui no canal. Deixa o like, ativa o sininho, tá bom? Que é muito importante. Beijo, tchauzinho. E até o próximo vídeo, gente. Tchau.